Prezados amiguitos, recentemente eu fiz um vídeo mostrando dois tênis que eu comprei da marca Stampede, uma marca de franca, mais ou menos naquele estilo que eu gosto, de lona, solado baixo, no modelo mais ou menos na vibe aí do Converse, né, do All Star. All Star é muito caro, eu gosto muito do All Star, mas é muito caro, então eu comprei esse Stampede porque tem uma durabilidade legal e tal. Mas eu comprei dois. Eu comprei um do David Bowie, que é o que eu estou usando no dia a dia. Geralmente eu compro um tênis só. Durante muitos anos da minha vida eu usava um tênis só e era o suficiente. Até pelo meu tipo de trabalho e tal, eu não preciso de trabalho social, não preciso de muita coisa. Mas aí eu comprei esses dois. Comprei o do David Bowie e comprei um outro que eu amei e estou com pena de usar, né? Do Guerra nas Estrelas, né? Na verdade, os quadrinhos de Guerra nas Estrelas, os quadrinhos Marvel do Guerra nas Estrelas fizeram a estampa. Ficou lindo, né? Tem o um vídeo aí, se vocês quiserem dar uma olhada. E vai muito nessa ideia do fashionismo que eu gosto, tal, do estilo, né? Apesar da minha idade, eu sou um cara jovem de espírito. Mas aí, cara, eu não sei bem se foi por causa dessa minha compra que começou o próprio algoritmo, né, da internet começou a mostrar novos tênis e outras coisas, né? E eu me deparei com essa marca aqui, que é uma marca antiga de tênis. Não sei se está sendo relançado, que é o Headley, né? Olha só, desde 1985, eles estão fazendo uma campanha bem contundente, né? Bem forte no YouTube. A gente vê nos vídeos, né, as propagandas e no Instagram. E eu comprei dois também, porque tava um preço muito acessível. Né? Um eu comprei por 169 e outro por 179. Né? E, cara, me surpreende. A Headley eu já tinha ouvido falar, porque a gente que é, eu sou pernambucano, nos anos 80 ela era muito famosa, era uma marca tipo a Company, né? Pacalolo, Fido Dido, tinha umas marcas nos anos 80 que era, vamos dizer, o grande desejo da garotada dos anos 80, né? Aquele estilo meio surfista e tal. Eu comprei esse daqui da Headley, nessa cor amarela, que eu achei muito bonita. Uma pena que comigo, cara, como eu uso no dia a dia, eu faço caminhada, não pego ônibus, ando em carro, ele suja muito rápido, eu fico com preguiça também de ficar limpando. Mas eu sempre opto por essas cores assim diferentes, né, transadas e tal. E, cara, me surpreendi, que qualidade boa, que tênis de bem construído, né? Até o cadarço, você vê que o cadarço ele é mais grosso, ele é mais forte, né? Dá a impressão de que ele transmite para você robustez, sabe? Comprei esse daqui. Tá novinho, eu não usei ainda. É que eu, de certa forma, fiquei com pena de usar o do Guerra nas Estrelas, né? Aí eu falei, pô, vou comprar um outro tênis pra caso, por exemplo, pise uma poça de água, o tênis fique com chulé, fique muito sujo, eu precise de um outro tênis. É bom ter um backup, né? E esse aqui é lindo, né? Aí eu comprei, na verdade, dois. Comprei esse, 169, que eu falei, né? É meio cano alto, né? Cano médio. E comprei também esse outro aqui, bem coloridão, que é o único que eu deixei na caixa. Olha só, esse amarelo e azul. Eu gosto muito de amarelo, é uma das minhas cores favoritas. Ele vem com a marca aqui. A Headley é. Ele vem com dois cadarços, tá? O outro vem só com o cadarço branco, esse aqui vem com dois. Como eu falei, tá uma campanha muito forte no YouTube e no Instagram mostrando. Não sei se é como eu falei, não sei se é porque eu comprei aquele lá e o próprio algoritmo começou a me oferecer outras marcas e tal, ou se é porque realmente eles estão investindo, fazendo uma campanha mais forte, né? A marca, como eu falo, a Headley, ela é desde os anos 80, mas pode ser que agora deu um revival, não sei muito bem. Os anos 80 ele é uma década curiosa, porque toda
toda década onde teve uma quantidade grande de criança, é comum 10, 15 anos depois ter um revival, né? Foi assim com os anos 70, foi assim com os anos 50, né? Os anos 50 foi um ano de virada, né? Principalmente nos Estados Unidos, o grande apogeu, né, do American Way of Life. Então, os Estados Unidos do pós-guerra, né, tem um crescimento muito grande, tal, muitas crianças, né, cultura pop explodindo, cinema e tal. E aí, nos anos 80, teve um revival dos anos 50, em várias coisas. Eu lembro daquele seriado que era o. Aqui eu não sei como era o nome, cara, mas era o Happy Days. Era o Arthur Herbert Fonzarelli, era uma espécie de. O seriado em si, ele é baseado no. Não baseado, mas ele é meio que parecido com aquele quadrinho do Archie Comics, né? Aqueles quadrinhos tipo dos anos 50. Então era todo visual, né? O cara com a jaqueta de couro, penteando o cabelo para trás, com brilhantina e tal. Aí teve aquele filme Grease, né? Também mais ou menos nessa levada de revival dos anos 50, isso nos anos 80, né? Porque era o pessoal que cresceu e sentiu uma nostalgia, né? Uma vontade de, pô, relembrar os bons e velhos tempos, tempos de criança e tal. Nos anos 80, curioso, aqui, esse, anos 80 e 90, né? Meio que emendou um com o outro. E já estamos aí uns 20 anos já, cara, desde o começo dos anos 2000, que a gente vê esse revival dos anos 80, parece que não vai ter fim, né? Agora, depois da pandemia, deu uma baixada. Mas era incrível. Tinha aquelas músicas do Trem da Alegria, lá do Turma do Balão Mágico, aquelas festas 80, né, tocando essas músicas infantis. E o pessoal tudo quarentão, né? Eu achava até interessante. Eu nunca participei, nunca fui muito afeito a isso, mas eu achava interessante. E eu sempre gostei também de os elementos, misturar os elementos e tal. Olha só o que eu comprei junto com esses tênis. Eu comprei umas meias, cara. Eu uso bermuda, né, para trabalhar. Então eu posso me dar o luxo de dura que não dura muito, né? Essas meias elas estragam com uma relativa facilidade. Mas olha que demais, essa tartaruga nos anos 90. E aqui a da Pantera cor-de-rosa, né? Então combina legal com o meu estilo fashionista, né? E esses tênis transados, diferentes, o pessoal acha bacana. E como eu tomei a minha idade, então dá um contraste interessante, né? Mas é isso aí, cara. Esse produto do Headley me impressionou pelo preço. O preço é muito em conta, muito acessível. E a qualidade é visível. Você pega o tênis e você sente a qualidade. Tem produtos que você consegue sentir a qualidade só em manusear, né? Você sente que a lona é de boa qualidade, ela é resistente, que é um produto que tem uma durabilidade legal, né? A sola, né? Olha só. Nos anos 80, isso aqui me lembra muito a Armação Ilimitada, né? Sabe, de um tempo para cá, o Rio deixou de ser uma referência tão forte. Não sei se é porque eu vim para São Paulo, né? Pode ser que no Nordeste ainda seja muito forte, mas quando a gente era garoto, tudo, as gírias todas eram oriundas do Rio de Janeiro, né? O ideário assim do jogo, queria ser surfista, queria ser aquele, usar aquelas roupas típicas, né? Da juventude, da moçada carioca, né? Tipo a Armação Ilimitada, né? Foi um marco na televisão, em todo sentido, até de linguagem ele foi revolucionário. E eu lembro também que os anos 80, no começo dos anos 80, surgiu o tal do Rosa Choque. Mas eu era muito garoto. O Rosa Choque era a cor dos anos 80, até determinado ponto.
Depois inventaram o verde-limão. Aí puta que pariu, tinha várias coisas verde-limão, aquela breguice terrível, a gente com coisas verde-limão e achando o máximo. Porra, agora sim, hein? Agora chegamos no ápice civilizacional brasileiro. Produtos verde-limão. Tinha uns óculos verde-limão, carteira verde-limão. Tinha uma pulseira que era ser um pedaço de metal assim, coberto com algum tipo de tecido, geralmente bem colorido, né? E aí você batia assim na mão, tinha que voltar aquilo lá, hein? Pá, e aí ele fechava na sua mão. Era uma pulseira para garotada, né? Na escola e tal. Eu era louco para ter uma, mas era caro, meus pais não podiam comprar, a gente só ficava vendo assim, os amigos, né? O pessoal da escola brincando. Eu era louco para ter uma, mas não tive. Caneta 10 cores também, um canetão assim, gordão com várias cores, né? Todas elas cores berrantes, né? E aí depois, quando a gente pensou que não ia ficar melhor, inventaram o laranja, o fosforescente. Tinha o verde-limão, já tinha o rosa-choque, né? Desde os anos 80, verde-limão. E aí, pô, a gente achou que era suficiente, chegou o laranja fluorescente. Também, né? Aí tinha o pogobol, verde-limão ou laranja. Maravilhoso. Bons e velhos tempos, né? Abraços.